Anda, gut. Jovem, tu viste-o a passar. Tu viste-o a passar, sabias que ele estava ali. Tu quando é assim, ele estava a tocar fogo. Tu alinhaste que ele estava a tocar fogo, certo? Tu alinhaste aqui que ele estava a tocar fogo. Tinhas que ter avisado a ele, certo? Assim ele passou, tu alinhaste que ele estava para gravar. Assim não o viu passar. Quando tu tens que avisar, se o teu colega tem um aqui, que é para ele se proteger também. Agora
Tá tudo.